Hoje é terça-feira, então hoje eu trouxe o vídeo de swatches de uma coleção super fofa que eu fiquei apaixonada quando eu vi de primeira, assim, eu precisava tê-la, porque vocês sabem que eu sou assim, né, gente? Quando eu gosto, eu preciso da coleção inteira. Mas essa valia a pena. Tem aquelas duas coisinhas assim que eu amo, que é glitter e tom pastel. Então, gente, tudo junto, shallow now, eu precisava. Ela foi lançada acho que uns 2 meses pela Avon. É da linha Color Trend. E, gente, eu não achei tão cara assim. Eu acho que a coleção toda foi 21. Se eu não me engano, foi 21. Mas eu comprei numa promoção, porque vocês sabem que as campanhas da Avon têm promoção. E o preço ia baixando conforme você comprava outros vidrinhos, né? Então, esse foi o preço total que eu paguei na coleção toda. São 5 vidrinhos. Valeu a pena, né? Então é isso, gente. É, vou mostrando para vocês e contando tudo que eu achei de cada vidrinho, o específico, por que que eu gostei daquele, eu não gostei daquele. Confesso que eu já amei todos, vocês sabem, né? E pro vídeo não ficar maior ainda, vamos direto pro swatch, que acho que é melhor. Vamos lá, começando com o azul, que eu sou dessas. Esse aqui se chama Em Alto Mar. Eu achei super legal que o glitter dele é em tom de branco e um tom de azul mais escuro, o que faz com que ele apareça por entre as camadas do esmalte, que é um tom pastel assim mais clarinho. Ele não é completamente translúcido, tá, gente? Mas ele não é aquele tom pastel que fecha a cor completamente, sabe? Vocês vão ver nas unhas quando eu passar. Vocês vão ver que o glitter super sobressai e fica bem legal você ver as camadas de glitter como se fosse sanduíche mesmo. Eu passei duas camadas nas unhas e eu fiquei surpresa que ele cobriu completamente com duas camadas. Sério, fiquei surpresa. Mas eu achei que ele tem uma consistência bem grossinha, os esmaltes não são ralos e vem bastante glitter em cada camada. Eu acho o pincel da Avon, dessa linha Color Trend, né? Eu acho que da outra linha também. É um pincel bem fininho. Ele é mais para retangular mesmo. Ele não é arredondado, ele não é quadrado gigantão para pintar unha de uma vez. Mas ele vem bastante quantidade, tanto do esmalte quanto do glitter, o que favoreceu. Tanto é que vocês veem que minha unha é grande e uma vez só eu consegui cobrir a unha toda, do dedão pelo menos, né? E dá para vocês verem que o tom de glitter azul, ele fica super combinando com o tom de azul do esmalte. Eu achei bem legal dessa coleção que todos os tons de glitter combinam com os tons do esmaltinho, assim. Não é aquele tom, vamos dizer, eles podiam ter escolhido um tom de azul mais para azul marinho, que fugiria um pouco do azul clarinho da outra cor ali, né? Sobreposta. Mas eu gostei bastante do conjunto, do esmalte, consistência. Eu achei que eles não têm muito brilho, então eu finalizei todos eles com extra brilho. O vídeo, na parte inicial, eu botei sem extra brilho para vocês verem como fica real oficial a cor. E no finalzinho eu mostrei como ficou com extra brilho. Eu indico para vocês passar o extra brilho sempre, porque eu acho que esses esmaltes da Avon, eles secam um pouquinho devagar, sabe? Então, principalmente esse que tem a consistência um pouquinho mais grossa, vocês tomar cuidado para não borrar, não acontecer aquele paranauê depois que tá tudo pronto, vocês esbarrar em algum lugar e, ah, meu Deus, aconteceu isso. Então, eu digo que vocês passarem um extra brilho para ajudar a secar, tá? Vamos para o rosa, que eu achei lindinho, bem fofinho. Esse aqui é o Passeio no Calçadão. Dá para vocês verem que ele não tem tanto brilho, sabe? Aquilo que eu falei, eu achei que todas as cores faltou um pouquinho de brilho. Mas eu também achei lindo o tom de rosa. É um rosinha bem fofo, não é nem Barbie assim, sabe? Mas pra, vamos dizer que é Suzy. Mas é um rosinha bonitinho. E eu achei que todos eles estão aprovados no quesito purpurina. Todos eles vêm bastante glitter no pincel, não tive problema nenhum. Pra tirar, vocês já sabem, né? Aquela sofrência, ou vocês fazem como eu fiz nesse vídeo aqui em cima. Vou deixar o link aqui de como retirar o glitter com facilidade pra vocês perceberem que existe vida após o glitter. Sempre tem, gente. Sempre tem. Eu passei os cinco durante uma semana, assim. Todo dia eu fui trocando de um pro outro. Eu achei eles super fofos. Eu tô aproveitando a pandemia e todo dia eu tô trocando de esmalte. Já falei isso pra vocês, né? E passar glitter, vocês sabem que é uma sofrência para muita gente, porque para retirar, ai, demora muito. Eu prefiro deixar quando vou usar assim por vários dias.
Mas eu acho que esses esmaltes aqui valem a pena a gente deixar até vários dias, né? Teve um ou outro, acho que o rosa e o verdinho, que eu não queria tirar. Eu achei que eles ficaram tão bonitinhos nas unhas. Mas estou aproveitando os dias e para passar o tempo a gente pinta as unhas, né, gente? Sabe como é? Eu achei que todos pintaram muito bem. Ninguém se amassou, ninguém teve um problema generalizado, assim, dramático, de ficar translúcido, de arrastar. Não tive problema nenhum. Todos pintaram muito bem. Gostei de todos. Não tenho favoritos dessa vez, gente. Eu já falei para vocês, é difícil amar uma coleção assim completamente, mas quando tem glitter, o amor é verdadeiro, né? Vocês sabem. Acho que eu já falei várias vezes para vocês que eu ando gostando quando as coleções são diferentes, assim, que tem um tchan a mais. Não sei, eu gosto. Vamos para o verdinho. Mergulho na cachoeira. Achei esse verdinho tão bonito, tom de verde. Vocês sabem que verde não é aquela minha cor favorita, sabe? Não é aquela cor que eu paro e escolho. Ah, eu vou pintar de verde hoje. Geralmente não é a minha primeira escolha. Igual amarelo. Verde e amarelo, assim, não são muito. É meio blé pra mim. Mas eu gostei bastante do verdinho. Ele ficou lindo nas unhas, gente. É um tom de verdinho fofinho demais. Sabe aquele que a gente fica apaixonada? Então. E o verde do glitter dele é, pra mim, é um verde folha, assim, mais escuro. Assim, ficou bem bonito. Bem tom sortão. Gostei. Gostei. Tá super aprovado. Pra quem gosta de verde, vocês vão gostar desse daqui. Que é diferente, né? É diferente você ter um glitter com um tom pastel. Vocês sabem que eu adoro combinar glitter com os esmaltes. Geralmente eu tenho vários tons de glitter diferentes. Eu vou combinando, assim. E eu gosto de caçar as bolinhas dos glitters. Pra montar na unha, pra ficar legal, assim, bem misturado. E o bom desse aqui é que a gente não precisa caçar, a bolinha vem. Todas as bolinhas são iguais em quesito de tamanho, não é uma bolinha maior, uma bolinha menor, uma bolinha sextavada, não. São bolinhas iguais, assim, bem bonitinha. Eu diria que tem 2 milímetros, mas eu acho que para quem quiser medir, né? Eu, por alto, digo assim, dá pra você ver de longe que tem as bolinhas, dá pra você ver que tem uma coisa especial, uma coisa diferente. Não fica completamente desaparecida. Não é um esmalte comum. Então eu acho que vale a pena esse quesito assim, se você gosta de uma coisa diferente. E eu sempre indico para vocês, né, gente? Quando tem glitter nas coleções, qualquer coleção, de qualquer marca diferente, quando tem glitter, eu sempre acho que vale a pena. Porque vocês podem usar combinando com outras cores, fazendo uma unha multicolorida ou fazendo um tom sortom. Não sei, eu acho que sempre vale a pena a gente ter um vidrinho de glitter especial em casa. Então. Glitter de todas as cores é muito bom, muito aprovado. Às vezes a marca deixa até de existir, mas eu guardo o vidrinho só porque é glitter. E vocês sabem, glitter dura praticamente para sempre, né? Porque a gente usa pouco, então ele dura muito. Ai, ai. Esse é o tom de lilás. É o açaí na praia. Eu não tô falando especificamente de todas as cores, são cinco tons, mas eu achei que todos são bem parecidos entre si em questão de consistência. Em questão de cobertura, então eu tô falando mais por alto considerações gerais, né, gente? Eu acho melhor. O vídeo ficou bem longo hoje, sim, vocês vão ouvir bastante minha voz, porque eu fiz um vídeo pintando todas as unhas para vocês verem. Não tem nada de diferente nesse esmalte, só você passar direto na unha e tchan, foi. Eu gostei bastante do lilás, gente. Eu não sei vocês, mas ultimamente eu acho que já tem um pouco mais de um ano. Eu ando gostando bastante de esmaltes em tons de lilás e roxo. Ai, não sei, gente. Tem gente que não gosta muito, acha uma cor muito blé, sem graça. Prefere outros tons de esmaltes que puxam nessa linha assim para os escuros, né? Para os mais sóbrios. Mas eu ando gostando dos roxinhos. Acho que esse inverno eu vou usar bastante esse tom. Tenho muitos vidrinhos diferentes aqui, eu acho que vai dar bom, hein? Vai dar eu e roxo. Mas eu gostei. O lilás, gente, em comparação com os outros, igual, mesma coisa. Não tive problema nenhum com nenhum deles. E, ai, gente, achei que todos ficaram tão fofinhos nas unhas. Não sei, eu sou dessas. Eu gosto de comprar coleção. Assim, quando eu gosto de todas as cores, né? Porque eu não sou maluca de, ai, eu vou comprar só porque é coleção. Não. Eu vou comprando as cores que eu gosto. Geralmente eu faço assim. Mas eu gosto de comprar coleção em que as cores combinam entre si, sabe? E vocês perceberam que essas cores fofinhas, eu acho que elas ficaram perfeitas juntas numa unha multicolorida, cada uma em um dedo. Tinha pensado em fazer também, sério, gente.
Tinha pensado. Mas eu já usei tanto glitter essa semana. Sabe que deu aquele momento preguiça? E resolvi evoluir para outra coleção? Ai, gente, não sei. São tantas coleções sendo lançadas ultimamente, né? São tantas coisas lindas pra gente usar. Não sei, não sei. É, eu achei lindinho o roxinho. Sério, que pra mim é lilás, né? Tom de açaí puxa pro roxo. Então a gente fala roxo. Mas achei tão fofinho nas unhas. Não sei. Existe uma unha estrangeira que se chama Milk Bath, que eu acho que combina perfeitamente esses tonzinhos assim. Ah, vamos para o último. Esse aqui é dia de bronze. Eu acho que ele puxa de amarelinho para um nude amarelado. Entendeu? Não? Tô louca. Porque, assim, gente, o glitter dele é aquele tom de branco e também um tom de bronze, que ele quis dizer, que eu considero que seria um tom de marronzinho, tá? Mas ele sobressai super no tom de amarelinho. Ai, gente, eu considero ele amarelo, mas tem gente que vai dizer que ele é um tom de nude. Eu achei que ele é o mais clarinho da coleção em questão de cobertura. Tem gente que pode precisar de três camadas. Eu cobri completamente com duas, não tive problema nenhum, mas pode acontecer de você precisar de três. Eu não achei que eles ficam grossos. Questão de, ah, vou passar uma camada a mais, ele ficou grosso por causa do glitter. Não, não aconteceu isso comigo, nenhuma das cores. Passei duas e um extra brilho roxinho por cima e o extra brilho não mudou a cor deles. Vocês perceberam, ficou todo mundo do mesmo jeitinho, brilhoso, clarinho, bonitão. Mas eu achei que sim, esse aqui é um pouquinho mais claro do que os outros. Em questão de pigmentação, porque quiseram fazer ele mais clarinho, né? Não sei, mas eu gostei de todos. E eu achei esse aqui bem bonitinho, bem diferente. Ai, gente, eu só considero ele amarelo porque em mim ele fica puxando mais para amarelo, né? Porque eu já sou uma branca amarelada, mas pode ser que em você ele fique puxado mais para um tom de nude de amareladinho. Não sei, gente. Eu gostei do tom de glitter dele ser bronzê, que esse tom assim. Ele é um pouquinho metalizado, sabe? O glitter dele meio brilhoso. Sim, eu gostei, achei que ficou diferente. É o mais diferente da coleção toda, é o mais especial, digamos assim. E ficou lindão nas unhas, né? Olha com brilho, como ele fica bem tchan, tchan, né? Tchan demais. Prontinho, coleção completa, coleção apaixonante, né? Gostaram? Como é a coleção da Avon, vocês sabem que se vocês quiserem, aproveita, corre. Como estamos em época de pandemia, não vou nem dizer para vocês procurarem a vendedora. A Avon vende no site deles e eu sei que tem a coleção toda lá porque eu fofoquei antes de eu pedir na vendedora. Sei também que tem frete, não sei como está agora por quesito coronavírus, não sei dizer. Mas eu sei que eles têm coleção completa e eu acho que vale bastante a pena para quem gosta. Achei que todos cobriram super bem. Vocês viram que eu fiquei emocionada. E me digam qual que vocês gostaram mais. Eu não tenho um filho favorito. Amo todos igualmente. Acho que por hoje é só, né, gente? Até o próximo vídeo.